Vamos falar de um acidente aéreo. Oito pessoas morreram na queda de um avião de médio porte ontem à noite no Paraná. Foi em Cambé, perto de Londrina. O repórter Alberto DiAngeli tem outras informações. Para onde é que esse avião ia, hein, Alberto, quando houve o acidente? Bom dia. Bom dia, Chico. O avião partiu de Cuiabá, Mato Grosso, e pousaria em Londrina. Testemunhas contaram que ele perdeu altitude, bateu contra a rede elétrica, caiu no barracão dessa empresa de transportes e explodiu. Todas as vítimas estavam dentro do avião. Cinco adultos, um adolescente e duas crianças. O avião pertence à Federação Nacional dos Trabalhadores Seletistas em Cooperativas e foi reformado há pouco tempo. A aeronáutica vai investigar o acidente. Chico.